A vida é uma confusão. Os aspiradores sem fios não o devem ser. A maioria aspira apenas uma pequena quantidade de sujidade, pelo que necessitam de ser esvaziados constantemente, o que se torna difícil e poeirento. Diga olá ao Henry Quick. O seu novo e inteligente sistema de cápsulas permite um esvaziamento sem pó, maior capacidade e uma limpeza potente. Estará preparado para qualquer sujidade que apareça. Uma bateria intercambiável que alimenta um motor digital e uma escova de ligação direta que permitem o máximo desempenho na limpeza. Esta sucção potente levanta e prende a sujidade dentro das cápsulas. O caudal de ar compacta o pó e aumenta a capacidade para limpar mais e esvaziar menos. Com Henry Quick não há filtros sujos para limpar. A cápsula do Henry é o filtro. Por isso, a cada nova cápsula estará pronto para um novo desempenho. Quando finalmente precisar de ser esvaziado, basta trocar por uma cápsula nova. É rápido, fácil e livre de sujidade. Henry Quick. Sem pó, sem sujidade, sem confusão.